O advogado de defesa do extremista norueguês Anders Behring afirma que este teve ajuda para encontrar no estrangeiro o material necessário aos ataques mortíferos que realizou a 22 de julho na Noruega e onde morreram 77 pessoas. Segundo o advogado de Breivik, este recusaria dar mais informações enquanto as suas exigências não fossem satisfeitas. Num interrogatório precedente, o extremista já manifestou as suas extravagantes exigências, a demissão do governo e que o rei da Noruega abdicasse. Por seu lado, a polícia, sem comentar as afirmações do advogado, voltou a afirmar que Behring Breivik terá muito provavelmente agido sozinho, tal como o próprio reconheceu. A polícia continua a investigar possíveis cúmplices e a origem dos fundos usados pelo assassino norueguês.